prezados irmãos e prezados amigos, o motivo que nos traz aqui nessa noite é para celebrar o casamento desse moço, Wilkson, e dessa linda jovem Jaqueline. E o motivo principal, eu e nós todos aqui estamos compartilhando dessa felicidade esperada, essa batalha tão grande, tantas dificuldades, tantas lutas, mas sabemos que não existe uma grande conquista se não tiver uma grande luta. Eu acredito que foi tão feliz o dia e a hora que esses dois deram a piscadinha e tudo isso começou, e agora estamos vendo alegria resplandecendo no rosto dos dois, chorando de emoção, de alegria, que vale a pena chorar por uma causa justa, um motivo nobre, certo? Quero falar para vocês a felicidade que vocês estão sentindo, acredito que todos estamos também, de compartilhar essa alegria que vocês estão sentindo e de cumprir também na vossa vida as promessas que Deus fez nas vossas reuniões de jovens e menores, que os vossos cooperadores jovens vos aconselharam, vossos anciãos e amigos deram ênfase a esse momento feliz e maravilhoso. Quero lembrar vocês também, todos presentes, que o casamento é uma instituição divina pelo nosso Deus Criador. Começou isso lá no Jardim do Éden, enquanto o homem era sozinho e solitário. Ele via os animais, tinha suas respectiva companheiro, e o homem era só. Então, Deus não gosta de solidão, Deus não gosta de tristeza, Deus não gosta de sofrimento. Deus achou por bem de criar para Adão a mulher. Sempre a gente lembra disso. O Senhor então deu um sono profundo para ele. Ele dormindo, o Senhor tirou uma das suas costelas e formou a mulher. Quando ela acordou, o Senhor a entregou e disse: portanto, é a varoa, porque do varão foi tomada e formada. E aí o Senhor instituiu aquela ordenança dele, que hoje lembramos que é cumprimento da palavra e vai continuar entre as famílias que creem em Deus e as famílias conservadoras também, desta parte tão maravilhosa. Então o Senhor disse: deixará o homem seu pai e sua mãe, unir-se à sua esposa, e ambos serão uma só carne. Lembra isso, Wilkson e Jaqueline, que é essa instituição que vocês estão fazendo agora aqui perante os pais, amigos e testemunhas, é uma instituição divina, nada mais, nada menos, cumprindo com a palavra de Deus. Lembra também que vocês receberam, acredito, vários presentes, e um grande presente, essa multidão de amigos. Mas com essa multidão de amigos, alguns deram-nos presente. Eu acredito que o melhor presente é a presença de cada um aqui. Mas acredito também, e quero falar para vocês, que vocês também estão recebendo aqui uma caixinha, vamos dizer, de um presente maravilhoso, que é o compromisso que vocês estão assumindo hoje aqui. Um compromisso civil e também espiritual. Isso é muito importante, que nessa caixinha de responsabilidade que vocês estão recebendo aqui, como um presente que eu sei que você tem, certo? É o que vocês vão mostrar para nós com as suas vidas, daqui para frente, com as adversidades que a vida vos trouxer, as dificuldades e as facilidades, ou riqueza, ou não riqueza, ou bens materiais, bastante ou pouco. O que vocês tiverem de ter, Deus vai dar para vocês. Uma coisa eu quero falar para vocês, que eu lembrei agora, para falar uma palavra bonita, um homem muito bom, um homem justo, que Deus o amou muito, chamava Davi. Ele falou: sou velho, nunca vi até hoje um moço, e nem não vi nenhuma criança, nem um velho, nunca vi um justo mendigar o pão, não é assim? E eu acredito que nunca isso vai faltar na vossa mesa, pão e abundância para vocês, para os filhos que Deus vos der, a posteridade que vocês tiver, que Deus não vai deixar faltar, tá? Procurem a cultivar harmonia, alegria, levar a vida sorrindo, porque nós já nascemos chorando, não é verdade? Uma criança, se não chora quando nasce, não leva um tapinha no bumbum para chorar. A vida é boa, é bela, ela traz coisas boas e também tira. Então você esteja preparado para qualquer adversidade que a vida vos trouxer. É isso, eu quero pedir para vocês. Lembra desse momento feliz que estão tendo aqui, que eu também sinto feliz. Vim lá de Itaituba até aqui. Eu sei que vieram amigos vocês que
mora na Irlanda e outros lugares distantes, e daqui de Belém e outros lugares que vieram aqui para estar e compartilhar essa alegria, certo? Quero dizer para vocês, o grande segredo de um casamento feliz é o compartilhamento de um para com o outro, também a anonimidade, o sentimento e o companheirismo. Casamento, o ato principal é companhia, companheirismo, certo? Procura, Wilkson, compreender bem Jaqueline, Jaqueline também. Tem um dia da vida nossa que a coisa não vai muito bem. Às vezes, até o modo de fechar a porta do carro já é um aviso. Ah, vou ter paciência hoje, né? E quando chega em casa, talvez aquele dia a coisa não foi boa. Mas receba com um abraço, tá? Ou você. Receba com um abraço, com alegria, compreendendo que às vezes não está um momento bom, um dia muito bom. E outra coisa, quando vocês não conseguirem assimilar uma situação que não estiver boa, vocês vão orar a Deus juntos. Isso é importante, falar isso daqui em plenário. Orar a Deus, buscar a Deus. Deus não vai vos deixar nem confundido e nem envergonhado, tá bom? E se algum dia a poeira estiver alta no caminho da vossa vida, eu viajo muito de carro na Transamazônica, aqui todo mundo sabe, tem muita poeira. Já faz 40 anos que eu viajo na Transamazônica e graças a Deus nunca bati meu carro e nunca ninguém bateu no meu carro. Mas quando eu vejo a poeira alta, eu dou uma encostadinha e espero a poeira baixar. Quando a poeira começa a baixar, dá para ver o rumo e dá para ir. Então vocês façam igual. O dia que a poeira da vida estiver um pouco alta, não, para um pouquinho, espera baixar. Vamos ver o rumo e no rumo certo não vai ter acidente, tá? Quero dizer para vocês, suportar um outro com muito carinho, muito amor e harmonia. Quero pedir humildemente aqui para vocês que o vosso lar seja de harmonia, tá? Chama ela todo dia, meu amor, minha princesa, meu bem, minha encantadora. E você também faça isso, tá? Paciência, paciência, paciência. Eu não vou falar muito aqui, que senão vocês vão começar a chorar. Então, eu quero... Por favor, chega aqui próximo de mim agora, por favor. Wilkson Marchesini Lima, mediante poucos conselhos dados, mediante a grande responsabilidade mostrada, te pergunto para você, é de sua livre e espontânea vontade receber com sua esposa, a senhorita Jaqueline Lima da Costa? Sim! Não vai beijar agora não. Jaqueline Lima da Costa, de acordo com que nós falamos, poucos conselhos que foi dado e as responsabilidades mostradas, a caixinha de compromisso e responsabilidade, tá? Avisando vocês que a vida traz coisas belas e tira algumas coisas também. Mas te pergunto, é de sua livre e espontânea vontade receber com seu esposo, o senhor Wilkson Marchesini Lima? Sim. Mediante o que vocês dois declararam para mim, sendo oficial de vosso casamento aqui nesta noite, em nome da lei, vos declaro casados. Pode chorar à vontade, eu acho bonito quando o homem chora. De acordo com a Lei 6.015 de 1973, alterada também em 2002, hoje, 15 de junho de 2018, às 21 horas, celebramos o casamento de Wilkson Marchesini Lima com Jaqueline Lima da Costa. Ele, brasileiro, solteiro, profissão estudante, nascido ao 5 de maio de 1992, em Itaituba, Pará, residente domiciliado aqui nesta cidade, filho de Emival Ribeiro Lima e Rosalina Marchesini Lima, brasileiros e maiores. Ela, brasileira, solteira, profissão estudante, vamos assim, nascida aos 25 de agosto de 1995, em Tomé Açu, Pará. É o que está escrito.
residente domiciliar nesta cidade, filha de José Aparecido Costa e Vanderlene Lima da Costa, brasileiros e maiores, certo? O casamento foi celebrado de acordo com os termos 1110 de 1950, alterado também para a Lei 6015 de 1973, estabelecido pelo artigo 1516, primeiro Código Civil Brasileiro, e segue-se a nossa assinatura para estar então assim registrado em livro, certo? Então vamos assinar. Vamos ter agora a troca das alianças.
Não sei nem o que falar, de verdade. Eu não programei nada pra falar. Porque eu sou sempre assim, na hora que... Quando chega na hora, eu me atrapalho todo, enfim. Mas aqui, quero agradecer a presença de todos. Muito obrigado por estar vindo, pelos meus padrinhos, meus amigos. E agradecer a Deus também pela minha família, minha irmã, meu pai também. E pela minha sogra, meu sogro, meu Deus. Deus abençoe, viu, irmão? É da minha cunhadinha também, ela é minha velhinha, ela foi minha velhinha. Mas aqui eu quero deixar que a partir desse momento, viu, meu sogro, minha sogra, assim como vocês educaram essa linda princesa na graça, com muito amor, muito carinho, eu assumo aqui a responsabilidade de continuar com a mesma responsabilidade. Como o Senhor educou ela espiritualmente ou materialmente também, eu quero tomar essa responsabilidade para mim seguir o mesmo caminho, cuidando de você, meu amor. Foi paciente comigo, me esperou. E aqui eu quero dizer que eu amo você. E a partir desse dia eu prometo para você, não somente com palavras, mas com atitude, que eu vou cuidar de você até o fim da minha vida. E que venha todo momento, se for de dor, tristeza, alegria, na riqueza, na pobreza. Eu quero dizer que em todos os momentos serei fiel a você. E se Deus quiser, nós dois vamos servir a Deus juntos e estar juntos para sempre. E como está saindo 2 da reunião de jovens, se Deus quiser, vamos levar 4 depois, né, amor? E depois de todas essas palavras, eu quero que você... Deixa eu ver se essa aliança é sua. Quero que você aceite essa aliança com todo o amor e todo o carinho que eu tenho por você. Essa mão bem... eu tô casado, glória a Deus. Perdoa, gente, eu tô nervoso. Bom, eu acho que eu sou uma noiva de poucas palavras, mas... da mesma forma que você me prometeu, quando você foi pra lá, que você seria fiel a mim, e que mesmo distantes, nós dois sempre estaríamos juntinhos. Hoje eu tenho certeza disso. Passaram quase 3 anos e 4 meses, mais ou menos. E em todo esse tempo, mesmo distante, você nunca me deixou faltar amor, nunca me deixou faltar carinho. Sempre esteve presente comigo nos melhores e nos piores momentos. E eu não tenho palavras para agradecer você por isso. Eu espero estar sempre ao seu lado, estar sempre juntinho também, cuidar de você da mesma forma que você cuida de mim. E fazer você a pessoa mais feliz desse mundo pra sempre. Eu te amo. Vem do meu sentimento, irmãos e amigos, dê um salmo maravilhoso. Bem-aventurado, é o salmo 128. Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, pois comerá do trabalho das tuas mãos. Feliz serás e te irá bem. Tua mulher será como videira frutífera aos lados de tua casa, os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme a Deus, teme ao Senhor. O Senhor te abençoará desde Sião, e tu verás os bens de Jerusalém todos os dias da tua vida.
verás os filhos de teus filhos e a paz sobre Israel. Prezados irmãos e amigos, quem é que viu a primeira plaquinha que entrou aqui nessa noite? Faça assim para mim. Quem viu a plaquinha? Então, ele foi convidado para estar aqui. Nós vamos agradecer a ele agora, ajoelhados, tá bom? Então nós vamos ajoelhar quem quiser, quem não quiser não tem problema, mas vamos agradecer a Deus por esse movimento que Deus preparou. Quem tiver o véu já pode pôr, quem não fica em paz. Vamos orar para agradecer a Deus em nome do Senhor Jesus. Pai nosso que estás nos céus, em nome de Jesus, o teu santo filho, ajoelhamos-nos diante da tua santa e gloriosa presença, Senhor, neste evento, nesta noite tão bela. Alguns pensaram, ah meu Deus, a chuva estragou, a chuva nunca estragou nada, a chuva não estragou e nem vai estragar nada desta noite. Esta alegria, Senhor, que tu tens preparado e cumprido o desejo de coração deste casal, Senhor, que hoje se unir em matrimônio, cumprindo assim com a sua bendita e santíssima palavra, Senhor. Como o Senhor Deus falou lá no princípio, deixará homem, seu pai, sua mãe unir-se à sua esposa, assim deixou ele, Senhor, assim deixou ela. De hoje em diante ela não vai estar lá naquela caminha que ela sempre estava, sua mãezinha vai chegar lá, vai lembrar, Senhor, glória ao teu santo nome, Pai amado e santo, e começou uma nova vida. Pai santo e justo, abençoa este casal, ajuda ele nas suas provas, nas suas lutas, nas suas adversidades também, conforme fomos falados, Senhor. Abençoa as pessoas que estiveram aqui nesta noite, pedimos a Ti, abençoa os irmãos, amigos do ministério que aqui estão também, eles e as igrejas que atendem esta obra tão bela, Senhor, aqui em Belém. Abençoa e continua a abençoar, Senhor. Ajuda todos que estão aqui, que possamos ir aos nossos lares em paz nesta noite, lembrando desse evento, ó Deus. E nós temos certeza que Tu abençoarás este casal todos os dias das suas vidas sobre a face da terra. Essas bênçãos nós te pedimos e agradecemos em nome de Jesus, o teu santo filho amado que vive para sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. O Dove tem mais alguma coisa para falar? Depois eu tenho uma coisa muito séria para falar para ele, que eu não sei se ele vai ter coragem. Ele vai falar e por último vou falar, vou ver se ele tem coragem mesmo. Tá bom, ele vai falar alguma coisa. É, só repetindo, agradeço a presença de todos aqui, muitos vieram de muito longe, outros de mais perto, mas o importante foi a presença de vocês aqui, e pode ter certeza que vocês estão fazendo parte de uma obra muito linda. Foi uma promessa que o Senhor fez na minha vida, que eu encontraria essa princesa, e hoje eu estou aqui para provar que a palavra de Deus é fiel. E se formos fiéis, vamos ter o mesmo resultado, todos nós, né? E é isso que eu quero falar. Deus abençoe a todos. Aí, Wilkinson, eu vou fazer um pedido agora bastante sério para você e para Jaqueline. Não sei se vocês têm coragem. Noivo, beija a noiva! Declaro encerrada, agora só os parabéns e só alegria. A chuva não atrapalha a benção na nossa vida, tá, gente? Glória a Deus.